Essa semana, meu aniversário passou alguns dias, eu me dei de presente um teclado novo, apesar de gostar muito do meu Logitech G610. A minha mesa não é muito grande, ela é uma mesa de 90 centímetros de extensão, de largura. E como você pode ver, o meu teclado ocupa um espaço considerável de largura, né? Profundidade até não, mas de largura ele ocupa um espaço considerável. Então eu buscava até por algumas questões que minha esposa reclamava desse teclado também. Eu estava buscando um teclado um pouco menor, com perfil mais baixo que agradasse. Ela gostou muito de digitar no Apple Keyboard, então eu busquei alguma alternativa que fosse mecânico, porque depois que eu comprei esse teclado aqui, eu comprei esse teclado acho que em 2016 ou 2017. Depois que você começa com mecânico, você não quer voltar para outra coisa, né? Então esse teclado é um MX Brown. Acho que, se eu não me engano, foi um dos últimos que a Logitech fabricou com switches Cherry, né? Depois eles começaram a usar próprios switches. Não sei se já voltou para Cherry, eu acabei não acompanhando muito. Então tem esse cara aqui que eu gostei de usar por muito tempo, esse teclado. Mas eu queria substituir por um brinquedinho novo. E esse vídeo eu tô gravando porque um amigo me pediu, nem pretendia gravar nenhum tipo de vídeo, mas ele me pediu, e quando os meus amigos me pedem sugestões de bons produtos, eu gosto de fazer. Então tá aqui a caixa do meu Keychron K3. Comprei, chegou acho que em 2 ou 3 semanas. Ele vem bem empacotadinho, já não tá mais aqui, né? Eu já tô usando ele de fato, e eu nem ia fazer esse vídeo agora, eu queria usar ele mais um pouco para fazer um vídeo com um pouco mais de informação. Mas aí eu vou guardar bonitinho meu G610, e depois eu ia ficar com preguiça de tirar ele de qualquer tipo de empacotamento que eu vá fazer para protegê-lo. Falei, bom, já que eu vou guardar o meu G610, eu vou fazer pelo menos um primeiro vídeo, depois eu faço um vídeo com as minhas impressões por mais tempo, né? Porque as impressões já são ótimas. Deixa eu mostrar uma coisa aqui antes de eu colocar de volta ali. Isso aqui é a tecla Ctrl ali do G610 e essa é a tecla Ctrl do K3, né? Elas são praticamente do mesmo tamanho, assim, elas não são muito diferentes, mas a grande diferença delas está aqui, ó. Essa é a grande diferença entre os teclados. Não me incomodava muito ela ser alta, eu de fato gosto. Eu pretendo até usar esse teclado, o G610, ou eu vou vender, ou eu vou usar no meu trabalho. Mas minha esposa não gostava de usá-lo. Então, eu fiz uma pesquisa bem grande. Sou fanboy Logitech, de fato, mas os que a Logitech tinha disponíveis, nenhum deles tinha os requisitos que eu gostaria que tivesse. Eu queria que ele fosse menor, não tivesse um numpad, para ser menor e ocupar menos espaço na mesa. Queria que ele fosse Bluetooth, e também queria que ele tivesse cabo para carregar e para usar com cabo, né? Caso eu quisesse um pouco menos de latência, por exemplo, para jogar algum jogo, apesar de eu não estar jogando mais, mas eu queria que houvesse essa disponibilidade. E os da Logitech, os que chegavam próximo de ter todos esses requisitos, eles estavam absurdamente caros. Esse teclado, se eu não me engano, foi $70 e tem tudo que eu queria, né? Além de ser muito bonito, eu achei ele muito bonito. Eles fizeram essa versão 2, que, se eu não me engano, a diferença é que tem os pés. A versão do K3 não tem os pés. E tinha mais alguma diferença, mas eles fizeram uma produção de 10 mil unidades em que o pé do switch era laranja. Então eu dei sorte de pegar esse pé do switch laranja. Eu achei bem interessante, dá um efeito bem bonito. Uma outra coisa que eu notei conversando com a minha esposa do uso de ontem para hoje, ela falou assim: nossa, esse teclado novo ele faz bem menos barulho. Normalmente eu uso também computador à noite, né? E aí eu entendi que o barulho apesar das switches serem iguais, né? Essa aqui não é Cherry, essa switch aqui não é Cherry, mas é uma Brown também. A diferença é que ela é ótica, depois eu falo um pouquinho mais dela, mas
essa keycap aqui, ela tem esse plástico que é como se fosse um limitador. E aí, quando a gente usa no G610, eu acho que eu não tenho muita sensibilidade para sentir o bump que a Sweet Brown dá. Então, quando eu bato o fim de curso, o barulho é maior, né? Então, vamos mostrar como é que ficou na mesa hoje de manhã. Foi muito engraçado hoje de manhã, quando eu acordei, que eu olhei para a mesa e basicamente tem o teclado ali, meu mouse. Eu coloquei o tablet ali agora que eu tava usando para fazer algumas coisas, mas ficou muito limpa, ficou muito bonito, assim, uma mesa limpa, né? Eu gosto de mesa limpa para trabalhar. Depois que eu começo a trabalhar, tudo bem a gente colocar as coisas, né? Mas quando a gente chega é bom você ter uma mesa limpa. Então tá aqui, eles desenvolveram essa switch ótica. Essa aqui é uma switch ótica e por ser ótica ela também é cambiável, dá para tirar e trocar. Então, de repente, uma pessoa que por acaso quisesse colocar switches vermelhas, por exemplo, ou brancas no WASD para jogar, no Control, plenamente possível fazer. Por enquanto eu não tenho essa pretensão. Até quando eu comentei com um amigo ontem que eu tinha comprado, um outro amigo, né? Que eu tinha comprado o teclado, ele falou, pô, você vai começar a mexer, fazer modding? Eu falei, não, cara, na verdade, não pretendo. Ele falou, pô, então nem começa a ver isso, que senão é infinito, você vai gastar dinheiro com isso para sempre. E aí eu deixei aqui a keycap do Control fora, só para comparar, é bem fácil de tirar. Eu não tirei ainda uma switch, como eu disse, eu não tenho pretensão de fazer mod dele, então não me preocupei com isso. Uma comparação rápida de barulho aqui do teclado. Ó, o bump tá aqui, ó. Aqui ele já teoricamente pressionaria, mas normalmente principalmente digitando rápido, eu chego no fim, né? Então, digitando com cuidado, ficaria mais ou menos assim. Agora, quando eu tô digitando rápido, principalmente o espaço, né? Ele tem um tapinha maior, vamos dizer assim, um barulho a mais. Já o K3 pode ser porque ele tá mais novinho também, né? Com o tempo a gente vai descobrir se ele vai começar a fazer esse barulho alto também ou não. Mas eu tô bem satisfeito, cara. Achei que ficou muito bonito. O que eu pretendo fazer no futuro de repente comprar umas keycaps diferentes para algumas teclas. Eu já vi que tem gente que faz umas keycaps bem legais. E é isso, né? Ele é muito bonito. Tem muito vídeo na internet sobre isso. Eu também pesquisei bastante. Eu pesquiso bastante antes de comprar as coisas. A base dele é de plástico. Mas a parte de baixo, né? O frame aqui por fora é alumínio, assim. Dá pra ver um alumínio bem interessante. Ele não vira muito, assim. É bem pouco que ele mexe, mas ele parece ser bem firme, parece que vai durar bastante, é um peso agradável. Ele tem várias funções aqui de luz, eu acabei não comprando RGB. Deixa eu aumentar um pouco aqui a intensidade para ficar mais fácil de ver. Acabei não comprando RGB, não faço muita questão de RGB, de ganhar uns FPS a mais por causa do teclado RGB, mas eu gosto de teclado retroiluminado, principalmente para usar de noite. E tem uns efeitozinhos aqui bonitinhos. Bom, eu acho que é isso para o primeiro vídeo. Depois eu vou... uma outra coisa muito importante que eu gosto. Eu gosto de cobrir meu teclado quando eu não estou usando para juntar poeira. E ele já veio com esse plástico aqui que se encaixa perfeitamente. Então, muito legal isso. Eu vou continuar usando esse plástico para cobrir quando eu não estiver usando, para não juntar poeira entre as teclas. Então, mais pra frente eu faço um novo vídeo explicando melhor com uso, com o tempo. Ele vem também ferramenta para extrair keycap e tem a ferramenta para extrair também a switch. E é isso. Espero que seja um vídeo interessante para quem tiver dúvida e quiser saber a opinião de alguém que pagou pelo próprio teclado. Valeu!